Charmosa Miniaturas por cá com mais um vídeo. Galera, hoje eu vou estar mostrando para vocês esse acelo aqui. Um acelo carroceria, truque com rodas de resina travada. Eu sempre aviso as pessoas, né, porque vai com as rodas travadas. Vou estar mostrando aqui um pouco para vocês, ó. Esse aqui ele vai para o Jackson, ele é do GPM unidade 075. A frente, que ele me pediu para colocar o QRA dele. A placa também, aquela grade bacana. Eu pintei aqui, ó, os faróis, que eu acho bem bacana. E o dele também tem LED. Farol. Lateral da carroceria. Foguinho. O ilumina-lameiro. É uma miniatura bacana. Ela foi arqueada também e rebaixada. Como ela é travada, ela não roda, né? Digamos assim. Aqui, ó, ela tem aproximadamente, vou estar medindo para vocês, ela tem aproximadamente 37 centímetros, truque, tá vendo? 37 centímetros. Então tá aí, ó, esse daí é o nosso acelo, e também, ó, é um outro acelo que eu fiz para o WS, o Alisson. Ele tem a mesma coisa, ele tem a grade impressa, a placa que eu fiz para ele personalizada. Aqui é os faróis que eu pintei. Tem bastante detalhes. Deus é fiel aqui do lado. Tem bastante detalhe. Deus é fiel aqui do lado dos molejos. Rodas de resina, né, travadas. Lameirão lá que ele fez uma vez também, eu gostei. Isso aqui também tem LED. Lateral da carroceria com ilumina lameiro, o foguinho. E o farolzão. Ele aí, ó. Ele também tem o mesmo tamanho do outro, do preto, né? Então, galera, isso daí eu fiz só pra estar mostrando mesmo os modelos que eu faço de caminhão. E a seguir vai ter as fotos e vai ter fotos lá na página também. Então tá bom, galera, eu fico por cá Charmosa Miniaturas com mais um vídeo.